Aí não tem mais peça, sargento? Aí não tem mais peça? Peça não. É pra cá um pouco mais. Estamos procurando. Vamos ver se a gente acha. O lugar mais fundo. Ladário, vou sair daqui. Oi, Baiano. Parou o feijão de aqui. Ele tava no chão, aí vai ter que ter aqui. Vai, ó. O quadro tá aqui, ó. Uma roupa dessa aqui, ó. Vou ver lá onde que lá tá passando, vou limpar as partes. Até o fundo.
Você joga tudo fogo. Hã? Fica assim, ó. Você joga tudo fogo. Eu vou ficar aqui em cima e tirar a sujeira e sentar, que ela senta rápido. Tá aqui. Ajuda aqui.